Hoje a gente está aqui em Araraquara, mais uma entrega dos sonhos, dessa vez na Casa Betânia. Vem acompanhar como é que foi. Mais uma entrega dos sonhos, né? Dessa vez a gente veio entregar 300 quilos de alimentos aqui na Casa Betânia, em Araraquara, uma instituição que acolhe muitas crianças em vulnerabilidade social e que os moradores escolheram, né, que as doações fossem direcionadas para cá. Mais uma vez, o Instituto ADN contribuindo com as instituições, né, com a sociedade, buscando fazer a diferença e transformar o futuro das pessoas, né? Então, hoje entregamos aí 300 quilos de alimentos que vão ajudar durante alguns meses a Casa Betânia aqui em Araraquara. Meu nome é Ana Maria, eu sou assistente social aqui na Casa Betânia há 20 anos. A Casa Betânia, ela acolhe crianças e adolescentes em situação de risco e vulnerabilidade social. Toda doação para a entidade, ela é bem-vinda. A ADN agora, por exemplo, fez uma doação grande de alimentos para a gente. Então isso é sempre bem-vindo, né? Ajuda muito, porque a instituição, ela trabalha com uma verba muito pequena. Essa verba, às vezes, mal dá para a gente pagar os funcionários. E nós precisamos de muitos funcionários, né? São várias crianças com vários tipos de demandas. E a gente aceita todo tipo de doação. Roupa, calçados, alimentos. Nós fazemos um bazar duas ou três vezes por ano, que esse bazar acaba revertendo em dinheiro para as nossas outras despesas, que nós temos muitas despesas, além da despesa da alimentação. É manutenção, é material escolar, é uniforme, é tudo que uma criança demanda para ter uma vida legal. E se você quiser saber mais sobre as ações do Instituto ADN, acompanhe a gente nas redes sociais, Instituto ADN, tanto no YouTube quanto no Instagram. Muito obrigado, até a próxima!